Personalizarte. Apoio Cultural Dimafran. Personalizarte, loja e salão de eventos. Personalizarte. Apoio Cultural Dimafran. Personalizarte, loja e salão de eventos. Olá, eu sou a Fran Mendes e estamos começando mais um programa Personalizarte. Hoje nós iremos aprender a fazer bijuteria. Essa pulseira chiquérrima que eu acho que eu nem vou sortear ela hoje, viu gente? Acho que vou pegar pra mim. E quem vai ensinar isso daqui pra gente vai ser a Bárbara Delclésio, que é muito legal, né? A gente vai bater um papo super legal com ela. Eu fiquei sabendo que ela é formada em moda. E como que da moda veio pra bijuteria, né? Vamos bater um papo com ela. Bárbara, muito obrigada por aceitar o nosso convite. Obrigada a você. E, aliás, muito lindas as suas peças. Está aqui o nosso cenário hoje, está cheio de brilho, né? Temos aqui muitas pulseiras e muitos colares também. Antes da gente começar, então, vamos ver o que a gente vai precisar para fazer essa pulseira. Cabide. Argola. Fecho. Entre meios, bolinhas, miçanga, pingente de moeda, corrente, tipis, fita métrica, alicate e linha de pesca. Então, Bárbara, agora é com você. Vamos fazer essa lindeza aqui, que eu tô pegando pra mim já, viu? Sim. Então, vamos começar a explicar um passo dela, né? Uhum. Começar umas três tirinhas pra ensinar como é que faz. Tá bom. Aí vamos pra fita métrica, fazer o mesmo tamanho dessa daí. Daí vai... Aqui, vamos ver. Nesse que tem só as bolinhas, vai 11,5 cm. Uhum. Só de bolinha. Vamos começar por essa. Daí com a linha de pesca. Vamos pegar as bolinhas. Você tinha falado pra mim que as bolinhas têm um outro nome no mercado, né? É, essa aqui é o entremeio. Essas bolinhas aqui, que são mais decorativas, são entremeios. Aí esse aqui é um cristal. Uhum. Essas bolinhas falam contas, elas são de plástico. E essa aqui é de metal. Ah, contas legal. De metal. Uhum. E essas são miçangas, mas também são de metal. E bijuteria é muito bom porque tem muita diversidade, né? É. Tem várias cores. Tem muitas opções. Vamos por aqui umas três. Então você nem cortou a linha de pesca, né, gente? Olha só. Cortar. A não ser que tá eu acho que é mais direto. Fácil trabalhar com ela fechada do que com ela já cortada, porque senão vai ficar. Uhum. Se qualquer puxo você perde tudo e começa tudo de novo. Que daí tem que arrematar também, né? É. Uhum. Daí esse aqui é outro entremeio de florzinha. E esse é o modelo que a Bárbara desenvolveu, né, Bárbara? É, isso. Eu criei as minhas biju, assim, baseada nas tendências de cada estação e nas marcas, né, mais famosas, assim, que estão uhum. usando, assim. Aí eu vou criando do meu jeito. E você é formada em moda? É, formei em produção de moda. Aí eu fiz... gostava mais da parte de criação, de estilismo. Só que eu comecei a fazer biju porque eu fazia pra mim, como eu sempre gostei dessas coisas de arte, de lidar com arte. Aí eu fazia pra mim e minhas amigas pediam pra elas. Uhum. Daí eu comecei a fazer pra elas e no fim agora tô aí, vendendo. E você falou pra mim que no fim o seu ateliê de costura virou ateliê de biju. É, isso, eu montei um ateliê, pintei e decorei ele todo pra,
Pra costura, tem máquina, tem tudo, mas agora eu só uso a mesa pra fazer as medidas. É, a Bárbara tá seguindo aqui o modelinho que ela fez aqui, esse olha. Esse passo que tá ali, esse passo. E, mas aí vocês aí de casa pode fazer várias opções, né? Porque na verdade o que, que a gente quer mostrar aqui? Que é a linha de pesca e pode pegar vários modelos de miçangas, de contas, né? De contas. E aí dá pro pessoal de casa fazer do jeito que quiser também. Ó, daí aqui a gente terminou essa sequência. Que vai dar aqui, ó, 11,5 cm. Aí pra finalizar, você pega o tips, que é um tipo de um fechinho. É, mostra pro pessoal aqui então. É um tips. Aí você coloca ele na linha e dá uns nozinhos, tipo uns 3 nozinhos. Pra não ter perigo de escapar. Isso. E a linha de pesca é bem grossa também, né? Então... É, a linha de pesca ela, essa daqui é de 30 milímetros. Você puxa aqui e fecha com o alicate, que ela tem duas bolinhas. Aí você fecha aqui. Aqui você puxa e toca. Esse dedo. Aí você corta o suficiente que dê pra fazer um nó. Curto. E põe de novo. Ah, tá. Tem que ter dos dois lados. Que aí a gente vai colocar nesse cabide, isso, né? No cabide. Que é o tipo um terminal. É, pra quem não conhece, eu também tô aprendendo agora. Essa peça aqui, ó, é o cabide. Ok, não tem perigo dele escapar, né? E fica lindo, né? Que aí quem vê acha que são várias pulseiras, né? Mas na verdade. É só uma. Aqui é o mesmo procedimento. Corta essa parte que sobrou. Corta a rente, né? É, bem. Aí você vai pegar o cabide, a argolinha, põe aqui nos furinhos, fecha a argolinha. E esse cabide como que é? Só tem desse tamanho ou ele é Não, maior? Não, ele tem maior, tem menor, tem... Depende, você vai ver quantos furinhos tem de... 10 furos, de 12, de 8, de 2, de 3. Tem, né, essas coisas de bijuteria, tem inúmeras coisas diferentes. Você vai fazer compra, você fica enlouquecida com tanta coisa que tem. Daí que saem mais criações, né? Você vai pra comprar uma coisa, chega em casa e tem onde pôr. Daí agora, a gente vai na corrente. Aí como aqui, ó, coloquei o tips, ficou maior, né? É pra ficar do mesmo tamanho, eu meço quanto ficou com o tips fechado, ó, dá 13 centímetros. Ah, sim. Daí você vai usar a corrente. E essa corrente como que é? Você compra por metro? Isso, você compra por metro. Eles vendem por metro. Então daí não tem como cortar. Aí vai ter que abrir o fecho. Ela tem uma aberturinha, você puxa com o alicate. E põe com a argolinha também, o cabide. Certo. E como que funciona? Você tem essas peças para venda, mas você falou que trabalha bem personalizado também, né? É, se a pessoa às vezes quer um evento, né, que é uma peça exclusiva, eu posso criar uma peça especialmente para ela. Ou se não, tem gente que gosta de alguma biju que viu
na televisão, na novela. Ah, eu quero, quero, mas você faz pra mim, daí se eu falar, eu consigo fazer, eu faço daí. Ah, bem legal. Então vocês, noveleiras de plantão, que vê aí na Numatriz, super chiquérrima, vê aí Anel, você falou que não tá fazendo ainda, não, né? Não, mas logo vou começar a fazer anel e brinco, né? Uhum. Porque por enquanto é só colar e pulseiras. É, então vamos aproveitar, né? E tem masculinos também, né? Isso, aí vamos pegar também as fotos e a gente leva lá pra Bárbara. Bárbara, eu quero igualzinho. É. É mesmo procedimento. Vamos pôr aqui a linha de pesca. Aí é com essa bolinha aqui de conta. E onde fica seu ateliê para o pessoal ir até você? Eu fico em São Miguel Arcanjo, né? E fica na rua Cônego Francisco Ribeiro, 1158. Uhum. Que eu atendo lá de manhã até a tarde. Horário certo. Comercial, uhum. Né? E o seu Face, pro pessoal tá curtindo sua página também? O Face tá Bijuterias Bárbara Deuclécio e o Instagram tá Biju Bárbara Deuclécio. Legal. E lá tem um álbum também com as fotos, né? Lá das... todo dia eu posto uma novidade. Ah, legal. Todo dia eu posto alguma bijuteria nova, seja colar, pulseira, uhum. Eu posto isso todo dia. É aqui, foi esse aqui, o entremeio e a bolinha. Né? Agora, esse outro entremeio, ele tem uma argolinha. Seria pra pendurar o pingente de moeda. A moeda, no caso. Isso, ele também chama entremeio. Mas que tem essa argolinha embaixo. É o mesmo procedimento da outra, sabe? Uhum. Colocando. Até da os centímetros daí, tem gente que varia, né? Tem pulso que são maior. Por isso que é o legal de sob encomenda, porque tem bastante gente que tem pulso ou muito fino ou muito grosso, né? Uhum. Daí, essa daí é bom, porque eu recebo bastante encomenda, principalmente de braço bem mais grosso, que é difícil achar pulseira. É. E personalizado, a galera gosta bastante também, sim. Né? Sim. Uhum. Até mesmo pra dar de presente, né? É uma ótima opção. É. Enquanto a Bárbara vai terminar aqui de colocar essas miçanguinhas, nós iremos rapidinho pros nossos apoiadores culturais e já voltamos. Dimafran, há mais de 10 anos, tem crescido e aprimorado seus conhecimentos nos segmentos de obras de engenharia civil e florestal, monitoramento ambiental de áreas de preservação permanente e projetos de recuperação de áreas degradadas. Dimafran, plantando com respeito para colher o futuro. Lufa Fachadas e Toldos, há mais de 35 anos em Itapetininga e região, oferece soluções em painéis luminosos, toldos e letras caixa, atendimento personalizado, com o melhor acabamento, pagamento facilitado com pequenas parcelas nos cartões e financiamento do BNDES, em Itapetininga. Salão de eventos Personalizarte, com capacidade para 100 pessoas, ar-condicionado, mesas e cadeiras de ferro, camarim para noivas e debutantes, e uma sala para DJ com sistemas de som e iluminação. Personalizarte, o amor em arte. Telefone 15-3527-4200. Agende sua visita. A loja Personalizarte fornece artesanato e peças decorativas totalmente exclusivas. Além de uma linha completa de pincéis e tintas, oferecemos também diversos cursos de artesanato. Personalizarte, o amor em arte. Avenida Padre Carlos Regarieri, número 656. Venha conferir! Retornamos então com o programa Personalizarte. Você que acabou de ligar a TV, estamos aprendendo a fazer essa pulseira chiquérrima. É só uma pulseira, tá, gente? Isso que é bem legal, quem vê acha que são várias, mas na verdade não. E por enquanto tá muito fácil, viu? Olha só. Então,
a Bárbara começou a fazer essa com as moedas, né? É. E como que a gente coloca? É, depois desse procedimento de pôr aqui com a argolinha, daí a gente fez igual. Aí agora a gente vai pôr com as argolinhas os pingentes no entremeio, que tem uma argolinha aqui pra encaixar. Ah, tá. Então você pega a argolinha, coloca a moeda. Isso, põe a moeda. Daí põe aqui. E fecha a argolinha com alicate. Fique bem permitindo escapar. Isso, vai fazer a mesma coisa até todas. Uhum. Você tava falando, Bárbara, que você participa de várias feiras, né? Feiras, bazares. De artesanato? É, de artesanato. Tem de tudo. Tem crochê, tem serias, tem bolsas, tem brechó, tem comida. Tem de tudo um pouco. É bem divertido. E isso, quando você participa também, sempre você coloca no Face pra chamar as clientes? É, eu faço bastante propaganda pra tá indo. Uhum. E assim que foi que eu consegui, assim, mais pra fora, assim, né? Clientes mais pra fora. E é bom, porque a Bárbara, ela só vem... A maior parte da venda dela é via internet mesmo, né? É, via internet. A pessoa olha lá, gosta e já entra em contato comigo pelo WhatsApp. E já pede se tem, ou se daí eu falo o tamanho, se dá ou não. Daí se pode fazer maior, se tem um material pra fazer maior. Se não tem, fala se para esperar um pouco, que logo eu já vou fazer com. E assim vai indo. E você já faz isso há quanto tempo? E comecei no final de 2014, fazer dois anos já que eu tô. E tá dando super certo, porque as clientes gostam bastante, assim, faz sucesso a bijuteria. Só no look, né? Uhum. Agrega bastante. E você que mexe com moda, né? A cliente já aproveita, já pega umas dicas de roupa e aproveita e já fala, olha... Esse colar vai ficar muito lindo. É, principalmente em festas, ocasiões, né? Que vem só pra... Pede a biju só pra aquele dia, né? Então a cliente não sai perdendo nunca, né? Sempre vai ter uma assessoria de moda também. Sim. Ó, daí terminei de pôr as argolinhas. Agora põe na pulseira. De novo no cabide. É, eu ponho aqui na última porque aparece mais, né? Você vê que ela vai ficar aqui. Se eu pôr aqui, ela já não vai aparecer tanto. É, tanto é que essas daqui você usa a própria corrente só, né? É. Que daí não tem muito o que fazer. A Bárbara trouxe aqui os colares muito bonitos também, olha só. Esse daqui a Bárbara tava falando que fica lindo, olha. Esse é fica bem assim, colar. Olha. Estão usando bastante agora. Qualquer blusa básica ou t-shirts, né? Que todo mundo gosta de usar agora estampada, fica legal também. Fica bem legal, né? Aí, um por um. Esse vai o procedimento, vai ser o mesmo até terminar, né? E daí, vamos fazer pra fechar a pulseira. Pega um fechinho, pode ser esse lagosta ou qualquer outro fecho. Tem vários modelos. Põe de um lado, com a argolinha e fecha. E essas argolinhas têm vários tamanhos também, tem, né? Tem vários tamanhos. É bem pequenininho e outro bem grande. É, aqui eu ponho esse pedacinho de corrente por causa para controlar o pulso da pessoa, né? Se a pessoa tiver um pulso um pouco maior, já dá para fechar nele aqui na corrente, ó. Em vez de fechar aqui na primeira argolinha, daí se o pulso for maior, já fecha aqui no caso, entendeu? Ah, legal. Daí eu sempre coloco um pouquinho aqui, vai uns 2 centímetros, 3 centímetros de corrente. E ponho aqui no final só pra dar um charme. É, só pra dar um toque especial. É. Esse daqui eu tava vendo você colocar e você vende o joguinho completo, né? É isso? Porque agora tá na onda do pulseirismo, né? Quanto mais pulseira, mais bonito fica, né? Tem gente que não gosta, tem gente que gosta de coisa mais delicada, só uma, mas... Né? E eu coloco o kit por estar na moda, mas se a pessoa gosta só de uma, eu vendo também só uma, legal. Entendeu?
É que o kit chama mais a atenção, né? Uhum. E aqui o kit. É bem legal. Ah, então esse daqui você tá te colocando com 2 centímetros, né? É. Quase, né? Mas ela é assim que tem que fazer o procedimento. Só que daí vai... Se a pessoa quer criar, ela compra outros modelos de bolinha, de cor, né? Uhum. Corrente, ou pode ser só bolinha, ou só corrente. Vai do gosto e da criação de cada um, é, pra ficar bonito. Isso, fica bem legal. Então, olha só, a Bárbara, ela ensinou pra gente o passo a passo, né? É, agora tá, passo. Agora tá muito fácil até de fazer essa pulseira. É. Então, vamos rapidinho, nós estamos com um quadro novo. Vamos lá para a loja Personalizarte para você dar um bizu e daqui a pouco a gente retorna com a Bárbara, tá bom? Estamos aqui na loja Personalizarte e mais uma vez estamos com a nossa artesã Luciane Aparecida. Hoje o que você vai ensinar a gente a fazer, Lu? Hoje a gente vai decorar a lata. Lata que você tem na casa mesmo, de leite em pó, qualquer tipo de lata. Aqui a gente vai usar papel de scrapbook, mas você pode usar qualquer outro tipo também de papel, papel de presente, outro tipo de papel. Olha só, aqui nós temos algumas já decoradas e são latas normais mesmo, até mesmo de extrato de tomate, aquelas menores, você consegue estar fazendo. E é uma ideia bem legal para você que tem filho, por exemplo, deixar fazer ele organizar as coisinhas dele. Aqui tem lápis de cor, cola, giz de cera e até mesmo para você, para deixar certinho aí no seu ateliê e colocar as tesouras. Então vamos ver como que a gente deixa essa lata toda bonitona? Vamos lá então. A gente vai pegar o papel scrapbook. Primeiro a gente vai medir a lata, né? Para ter a medida aqui para cortar o papel. Que nessa lata que a gente está usando, a medida aqui, com uma sobra também. 41 por 3,5. Daí que a gente vai riscar pra cortar. A Lu, pra quem não sabe, ela já tá virando nossa anfitriã. Ela trabalha aqui com a gente na loja Personalizarte. Além disso, ela é formada em moda, não é, Lu? Isso, fiz curso técnico de vestuário na ITEC. Já há algum tempo. Então, tudo que você imaginar de costura é a Lu que faz aqui pra gente na loja. E logo a gente vai estar vendendo isso também, né, Lu? Vamos isso. Vender? Vamos ter alguns moldes aqui e algumas peças prontas em tecido, de feltro, bonecas, né? Isso. Assim, a nossa loja tá um pouquinho pelada, mas quando você vir não estará, tá? Estará cheia de boneca toda linda, maravilhosa. Isso, muitas novidades. É isso aí. Além de que iremos começar a mexer também com papelaria. Isso mesmo, vamos fazer aquelas lembrancinhas de papel, aquelas etiquetas, adesivos. Então você já vai vir na nossa loja e você já vai sair com a sua festa completa. Aqui a gente riscou. Aqui eu já vou pegar uma pecinha, um papel cortado já. Então a gente vai revestir a lata. Você pode usar a cola branca mesmo, essa que você tem na casa. Vou passar aqui. Pode aproveitar e colocar na divisão também que tem da lata, porque quando a gente tira o rótulo, ela já fica com uma divisão. Isso. Aqui também você pode usar outro tipo de cola, cola de silicone, que é mais rápida. Aqui a gente está usando a cola branca, que qualquer um tem na casa, então essa daqui é a nossa opção. Se quiser colocar tecido, pode colocar. E se você achar mais fácil, até papel contact. Aqui a gente colou o papel na lata
Agora a gente vai na parte de decoração. Agora a gente vai usar uma renda, quer dizer, isso daqui é uma fita de glitter. Daí você pode usar do seu gosto, da sua preferência. Pode usar fita de cetim, gorgurão, o que você quiser. Tem um que é um elástico também, que é cheio de curvinha. Como que é o nome disso? Aquele é a cianinha. Fica legal também. Fica bonito. Vai colocando uns pontos aqui de cola, pra ele ficar mais firminho. Mas não há necessidade de encher também de cola, senão você vai melecar toda a sua mão, vai melecar a lata e aí vai ficar feio. É só alguns pontos mesmo. Aqui a gente coloca de baixo. Vou colocar mais um pouco na parte de cima agora. Aproveitando, você que não vem na nossa loja, corre pra cá. Avenida Padre Carlos Regatieri, 656 Vila Rio Branco. A gente espera você, para você conhecer um pouquinho mais a nossa loja, um pouquinho mais dos nossos produtos. Aqui para finalizar o acabamento, passar mais um pouquinho de cola. Você também pode colocar mais algumas coisinhas, tipo umas florzinhas de scrapbook. O que você quiser colocar, você põe aqui na lata, agrega aqui na lata. Também, se quiser usar carimbo, se quiser usar stencil, pode usar também, que fica bem legal. Aqui umas florzinhas. Até mesmo com EVA, se quiser, por exemplo, vou deixar que o meu próprio filho, a própria criança faça. Você dá um pouquinho de EVA também pra ele pode cortar os desenhos, até mesmo o nome. Isso, EVA é uma boa opção também. O legal do papel de scrap é que ele tem vários papéis, eles são dupla face. Então, por exemplo, aqui nós fizemos só com uma folha. Mas se, por exemplo, a gente quer dividir ele, fazer meio a meio, aí tem como fazer dois tipos de papel e no mesmo papel. Porque esse, por exemplo, olha, ele é dupla face. Ele é aqui e atrás ele tem listras. Então, é aí mais uma opção. E temos uma lata decorada. Uma lata decorada. Uma coisa muito simples, fácil e reaproveitável. Você tem certeza que usa muitas latas. Então, vamos fazer isso daí. O nosso programa chega ao fim. Muito obrigada. Tchau, tchau. Retornamos com o programa Personalizarte. Você que quer ganhar essa linda pulseira, mesmo não querendo, tá, gente? Dá uma olhadinha lá no Face, curte nossa página e vê o que você precisa fazer para ganhar essa pulseira que a Bárbara deixou aqui pra gente. E é isso. O programa chegou ao fim. Muito obrigada, Bárbara, obrigada por ter aceito o nosso convite. E verdade. Logo você retorna com a gente, né? Vamos fazer uma coisa bem legal. Quem sabe na próxima vez a gente não faça um colar. Uhum. Tá bom? Você vê legal. Então é isso. Muito obrigada e até o próximo programa. Tchau, tchau. Personalizarte. Apoio Cultural Dimafran. Personalizarte, loja e salão de eventos.